Oi, Luciana! tudo bem? Melhor agora! E você, tá bem? Tá me Eu escutando tô. bem? Sim, te escuto bem, te vejo bem. E você? Tô bem. Você prefere que eu coloque fone ou assim tá bom? Não, o que for melhor para você, eu consigo te ouvir muito bem. Se você me ouve também muito bem, pode ser sem fone mesmo. Eu que uso, Então, tá. eu acostumo já. Estou tentando botar isso aqui em pé, mas tá bom. Mas e aí? Vamos Tudo falar um ótimo. pouco da novela? Sim, nós temos muito o que conversar, Luciana. E as pessoas já estão te desejando uma boa noite, estão super felizes com a sua presença aqui. Se sinta bem-vinda entre nós. Obrigada, querido. Eu que agradeço. Por Mas vamos nada. lá, o que que vocês querem? O que que você quer saber? Sim, vamos lá. Então, só para te explicar o roteiro da nossa live de hoje. Nós vamos falar um pouco sobre antes de você entrar na novela 1996. Depois eu vou compartilhar com você algumas perguntas sobre sua participação dentro da novela e no final a gente fala sobre a atualidade, ok? Tá. Ótimo. Então você já me confidenciou que em 1996 você era menor de idade, você tinha 16 anos, correto? Isso. Certo. Então, nessa época, como é que você foi parar em Chica da Silva, uma menina ainda, foi parar nessa novela? O que estava acontecendo na sua vida antes de você receber esse convite? Então, antes eu era atleta. Eu era jogadora de futebol feminino do Flamengo e tinha feito handebol, arremesso de peso. E aí eu fiz isso no Flamengo em 95, 96 e terminei. Joguei lá 2 anos. Quando eu terminei, eu fiz um curso. E como tá assim, era bem espontâneo, não sabe, tipo assim, cara de pau. Eu fui fazer um curso e no final desse curso, o pessoal lá falou assim: "Ah, vai numa agência se inscrever." Eu falei assim, tá, fui lá. Isso no final do ano, tá? E tipo, dezembro de 96. Ah, então a Levei novela já lá tinha o. começado. Hã? Já tinha Você. começado, mas eu nem tinha visto a novela. Eu nem sabia o que que era a novela. E ela começava tarde, ela começava tipo 10 horas, 10 e meia, alguma coisa Sim. assim. Então a novela acho que começou em novembro, outubro ou novembro. Eu comecei em janeiro de 97. Aí eu fui nessa agência, levei foto, fiz o cadastro e tal. Tipo, vamos dizer assim, eu fiz isso, sei lá, dia 20 de dezembro. Aí quando foi em janeiro, passou uma semana, eu falei assim, essa agência não vai me ligar, não? E liguei para a agência, eu falei assim, olha, eu deixei meu cadastro aí. Tipo, não tinha nem 15 dias, eu falei que já tinha deixado há meses. Aí a cara de pau. Aí acho que uma produtora lá, que já levava o pessoal para a novela, perguntou assim: te interessa fazer elenco para Chica da Silva? Eu falei assim: eu nem sabia o que que era Chica da Silva. Eu falei: tá, aceito. Você tem que estar amanhã, na Manchete, 6 horas da manhã, porque o ônibus sai às 7. Eu falei assim: nossa, muito cedo, né? Mas eu moro do lado, então eu moro no Flamengo. Então, daqui para Glória, mais ou menos uns 15 minutos. Mas eu saí daqui 5h30 para estar lá, era um pouco arriscado para uma pessoa que era menor de idade. Acordei 5h30 da manhã, tomei meu banho gelado, peguei um táxi e cheguei na porta da Manchete 10 para as 6, não tinha ninguém. Eu falei assim, gente, o que que eu estou fazendo aqui? Aí, quando foi 6 horas, o pessoal começou a chegar. E aí tinha um ônibus, levou a gente para Maricá, eu fui dormindo daqui até lá, não sabia nem para onde que eu estava indo. Ela só me explicou lá que era novela, que estava precisando de elenco e tal, para saber se eu ia gostar ou não. Aí eu cheguei lá, fiquei empolgada com aquelas roupas, né, de época que eu acho lindo. Fui vestir o vestido. Eu tenho, como eu fiz arremesso de peso. Aí, tá aqui. Quando eu fiz arremesso de peso e no caso um pouco do handball, isso aqui meu é muito largo. E a roupa não fechava atrás.
Era um horror. Então eu tive que respirar fundo para o vestido dar. E aí ficou aquela coisa estufada, assim, sabe? E eu fui. E gostei. Ela perguntou: você quer continuar? Você quer fazer? E tal. Porque naquele momento eu fui como uma figurante qualquer. Como todo mundo estava lá. E aí depois eu fui ficando. Então, quer dizer, a gente ficou um elenco fixo, né, da agência. A agência foi intermediária, porque na época eu não tinha o DRT, era menor. E fiquei pela agência de janeiro até julho, quando a novela acabou. E foi bem legal. Teve a possibilidade também na época, esse lance das noviças. Ela falou comigo: ah, você quer fazer a cena das noviças? Porque eu até vi que teve uma menina que participou, que ela foi a noviça, só esqueci o nome dela. Milene Acosta. A Milene, tinha olhos verdes, né? Isso. Só que um pessoal que fez as noviças, tinha uma cena que elas ficavam com os seios de fora. E eu falei: fofa, não vou fazer isso. Eu não vou ficar com os seios de fora, até porque eu não tenho busto para isso. E aí eu recusei, daí falei assim: deixa eu ficar do meu jeito mesmo. E não aceitei. Mas a Milene, se eu não me engano, ela não ficou. Eu acho que Não. ela foi a única das novistas que não ficou. Mas teve aquela cena, acho que contratador com alguém, que elas ficaram com os seios de fora. Eu falei: cara, não vou fazer isso. Eu acho que elas já eram de maiores, né? Eram maiores, né? Devia ter seus 18 para 19, mas eu não. Tanto é que a Chica, a Thaís, ela entrou na novela com 17 anos, né? Exato. Ela só pôde fazer aquela cena do Rio com os seios de fora quando ela fez exatamente 18 anos. Que foi, acho que, se eu não me engano, em novembro de 96, que ela fez 18, não foi isso? Eu, agora me falha a memória, o mês do aniversário dela. Mas, na Não, mas faz em verdade, novembro. ela já tinha feito as cenas depois que jogaram no ar, assim. Né? A manchete deu um jeitinho. Na realidade, eu acho que ela gravou com 17 anos e jogaram quando ela fez os Fez 18 18. anos dela. Isso. Mas ela era realmente uma menininha. Entendeu? E aí eu comecei a fazer novela. E foi bem interessante. Era um pessoal tranquilo e tal. Só que quando foi assim, janeiro, fevereiro, março, eu fiz de boa. Quando foi meados de março, eu estava sentada lá naquele arraial do Tijuca esperando para fazer a cena. Eu falei: não quero isso para mim mais, não. Quero ficar atrás, porque eu achei chato, achei cansativo. Você chegava do almoço, tipo, meio-dia, ou 1 hora, tinha a cena que você ia rodar 2h30, porque tinha que esperar montar. Quando a Titi Olina foi gravar lá, 3 horas esperando aquela mulher. Ninguém podia chegar perto dela. A mulher era tão branca que você via as veias da mulher aqui. E aí foi isso. Aí eu fiz a novela, fiz muita amizade lá, entendeu? Pessoal super do bem, não tenho o que reclamar. Mas quando eu saí de lá, aí eu decidi fazer cinema. E aí foi o que eu fiz e larguei de ser atriz. Eu falei assim: não, não quero isso mais pra mim. Pra não dizer que não fiz nada, eu fiz uma peça em 99, entre amigos, e pronto, encerrei. Aí comecei a fazer todas as minhas produções, filme, peça de teatro. E por aí eu tô, só como produtora. Atriz, só agenciando atores. Uau, que história! E Luciana, tem uma dúvida. Você falou que você entrou menor de idade. A sua mãe teve que assinar, os seus pais tiveram que assinar algum termo ou não? Foi só. Você quer fazer novela? Então vamos, bora! Saía de casa às 6 horas da manhã e chegava às 10 da noite. Eu não tinha vida, entendeu? Eu não tinha vida. Eu acordava praticamente 5h30, ia para lá, gravava mas ninguém sabia que eu tinha 16 anos, não, tá? Essa que é a questão. É, eu ia te perguntar isso também. Você não tinha aparência de 16 anos, tanto que você falou para mim assim: gente, 16 anos? Fiquei impressionado. Então, mas eles sabiam que você era menor de idade.
Não. Não sabiam? Mas não pediram o seu RG na hora para fazer o pagamento e tudo mais? Não, porque era pela agência. E a Entendeu? agência não Eu pediu seus fazia. dados pessoais. Não. Mas o engraçado é que eu fiz o cadastro lá. Quando eu fiz o cadastro, eu fiz de boa, né? Mas lá era só assim. Seu celular está deslizando constantemente. É. Eu estou botando ele em pé. Eu fiz o seguinte, lá, porque antigamente não é tanto quanto agora. Entendeu? Então, quando eu fiz a inscrição, era uma inscrição que você colocava lá seu nome, idade, a foto onde você mora e habilidades. Não tinha essa de você colocar sua identidade, CPF. Tanto é que quando eu liguei, ela não conseguiu ver meu cadastro. Ela só perguntou: como é que você é? Aí eu falei, ela falou assim: vem fazer a novela, porque tinha outra agência, a Afro Brasil, Afro Brasil. que Falando levava nisso, os qual é o nome negros. da agência que agenciou você? É Luz e Cor, ela não existe mais. Ah, tá. Eu acho. Luz e Cor. Eu acho. É. Então, tinha uma cambada de gente. E a Afro foi que levava os dragões, né? E o pessoal escravo. Eu até falei com o Eliel esses dias. E eu perguntei: vem cá, você ia com quem? Com a Luz e Cor ou com a Afro? Ele falou que era a Afro. Eu não sabia que a Afro levava os dragões. Eu achava que era a Luz e Cor. Mas acho que a Luz e Cor não tem mais, não. Agora, o pessoal que era fiscal, né? Que era produtor, como a Eva, a Luciane, ainda tenho contato com elas. Até marquei também que ia ter a live. Uau! Mas isso é bem do tipo mesmo dos anos 90, né? Pelo menos na TV não tinha muito essa questão da censura, como hoje tem, né? Tanto que, por exemplo, a Não, TV porque eu nunca. Globinho, né? Que era uma faixa etária, né? Um programa para crianças, ele sumiu por causa também de anúncios para crianças, coisas desse tipo. Então, nos anos 90, as coisas eram bem mais libertas do que hoje dentro da TV, né? Você vê, a Giovanna Antonelli, ela tinha 20 anos quando ela estava lá. E ninguém dizia que ela tinha 20 anos. Verdade. Eu não sabia que Então, ela tinha 20 anos, galera. a Giovanna é de 78. Não, a Giovanna é de 76, né? Então, acho que ela tinha 20 para 21 anos. Ela tinha 20 anos, 96. Mas ninguém dizia que ela tinha 20 anos. Sim. Né? Então, por exemplo, deixa eu ver se eu lembro de mais alguém. Tinha gente lá que tinha seus 25 e tal, você achava que tinha 30, 40. A Drica, se eu não me engano, eu não sei, isso já tem mais de 20 anos, ela devia ter seus 20 e poucos anos. Tá? Ela era nova e aparentava ser bem mais velha, né? Acho que também tem uma coisa também a ver com a caracterização também, né? A maquiagem também contribuía para toda a caracterização do próprio personagem. Lu, falando, Luci, posso chamar de Mas Lu? eu Tem problema, Luciana? Chamar de Luciana, né? Você disse que foi então esse convite, você entrou, foi na agência, a agência então te levou até lá. Você teve algum tipo de aula sobre como agir como uma fidalga, ou aula falando sobre o século XVIII? Teve alguma preparação para você viver o personagem de fidalga do Arraial ou não? lá tinha uma pessoa que explicava como agir. Por exemplo, eu fiquei 6 meses, 7 meses que eu fiquei de janeiro até julho, não podia ir para a praia, eu não podia pintar minha unha. Só que, por exemplo, a roupa lá, ela mais ou menos, vou dar um exemplo. Aqui, isso aqui meu ficava tudo de sol. Então, quando eu tirava, isso aqui ficava queimado, porque era muito sol, e aqui branco. Então, eu tinha que usar praticamente que o mesmo vestido para compor, porque senão tinha vestidos que eram mais decotado, ele via que aqui estava uma parte e outra, mas a gente não podia pintar a unha, não podia ir para praia e na realidade nenhum cabelo. Meu cabelo era pequeno, então eu fazia muito babyliss. Então todo mês praticamente eu tinha que cortar, ele ficava seco e eu usava muita peruca, aquelas perucas de cachinho.
Era um horror aquilo. Pesado. E quando você colocava o vestido, você colocava dois travesseirinhos do lado aqui para ficar a anca. E aí a gente tinha que andar com um sapato. Era tipo um tamanquinho. Só que lá eu era um pouco meio que rebelde em relação a isso. Eu usava tênis debaixo do Ah, eu vestido. vi uma foto sua sentada com tênis preto assim na escada. O Pilar falava assim: tira isso. Aí na frente eu tirava, mas depois eu colocava. Não dava. Aquela rua lá era horrível para você subir. Você pegar, era tamanquinho, tipo tamanquinho mesmo. Aí Sim. você andava, o tamanquinho ficava na pedra, né? E às vezes tinha cena que você tinha que correr. Não dava, não. O vestido pesado. Mas o vestido dava, ele acabava tampando o tênis, né? Porque era um vestido Tapava. longo que ele arrastava pelo chão, é correto? Mas tinha horas que você tinha. Eita! Mas tinha horas que você tinha que fazer isso com vestido, para você levantar, que era uma coisa de classe, levantar. Se eu levantasse, ia ver que eu estava com tênis. Ah, entendi. Mas no estúdio já não tinha esse artifício, você usava o tamanquinho Usava. e era Eu só. toda moderada. Eu só gravei no estúdio umas 5 vezes, que foi cena do minueto que eu te falei, a cena de dormir, né? A cena de dormir que era bom, que era um vestidão enorme e uma touca que era mais tranquila, era mais fresquinho. E quando tinha casamento. E Só. quando você se viu pela primeira vez na TV, através da novela Chica da Silva, como é que foi? Você se recorda do que você sentiu, o Odiei. que você achou? Eu falei, que horror. Gostei, não. Por que você não gostou, Luciana? Porque aquilo que eu estou te falando é quando eu queria ser atriz, mas depois eu falei, gente, isso é um saco. Eu achei, sabe? Eu achei um porre. Eu falei assim, gente, quando eu me via, porque eu não conseguia ver, mas tinha vezes quando eu chegava cedo. Eu chegava e via. Como eu te falei, eu fiz muita cena e deu para ver na época quando ela passou. E eu falei assim, gente, que coisa horrorosa. Olha ali, não tá legal. A luz podia ser assim. A maquiagem tá feia. Aí foi quando eu falei, eu não quero ficar na frente, eu quero ficar atrás. E como você lidava com o calor em Maricá? Porque me disseram que o calor lá ficava entre 40 graus, assim. Como você lidava com esse calor, tendo em vista que você tinha esse figurino tão pesado e acredito que abafava, você se sentia talvez abafada. Explica Não pra era gente. calor lá. Não era calor. Era fresco. É? Era bem Em Maricá? fresquinho. Não tinha esse calor. O ruim é quando você tinha cena que era debaixo do sol. Entendeu? Aí sim. Igual uma vez que teve lá o negócio das dores lá, que tipo assim, para nunca mais isso. Aí você ficava lá, tipo, 3, 4 horas no sol. Mas em relação, a cidade era fresca, porque ela era aberta. Entendeu? Então, assim, eu não tive problema nenhum com a roupa. Mas lá não era, eu não achava quente. Interessante que todo mundo fala que era muito quente, Maricá quente, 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 quente. Não, eu não achava. Para mim foi tranquilo em relação a isso, né? Agora, você vê que eu sentei lá com as pernas assim e tal, mas foi para tirar uma foto e tal, e pegar um vento nas pernas. Mas calor, eu vou ser sincero com você, eu não sentia lá. Gente, se por acaso vocês estiverem ouvindo barulho de chuva aí, é porque a natureza está trabalhando. Não sei se você está ouvindo, Luciana. Tá chovendo aí? Tá, bastante. Muito. E vocês tinham um camarim, tinham um local específico para todos os atores de apoio, mais os figurantes ficarem, ou não? Porque eu vi em várias fotos suas e também outras fotos, o pessoal do elenco de apoio figurante sentado no chão. Não, aquilo ali era para foto. A gente fazia aquilo ali para foto, mas quando a gente ia se trocar. Tinha o camarim separado, era um camarim dos atores, figurante, elenco, era separadinho.
E era um galpão também? Ou não? Não, era tipo um trailer, era tipo um trailer. Tinha ar-condicionado, que era na parte logo de embaixo. Porque para você subir para a cidade cenográfica, você andava. É como se, você conhece a Sapucaí? Só Daqui do passei por Rio? ela, de ônibus. Então, é como se você andasse a Sapucaí toda até chegar o M para chegar na cidade cenográfica. Era um caminho grande. Ah, entendi, entendi. E aí, quando a gente tinha tempo, a gente ia andando, conversando. Quando não, a gente tinha uma Kombi que levava a gente para a cidade cenográfica, que era distante. Por isso Interessante. que lá. E pode falar, desculpa. Por isso que a gente terminava às 5 horas da tarde, porque ficava escuro. E não Ah, tinha iluminação. deu 5 horas e parava todo tipo de gravação, a não ser que a gravação fosse realmente, tinha que ser à noite, porque não dava mais para gravar por causa da escuridão. Não, mas quando tinha cena à noite, aí era específico. Tá chovendo aqui também. Pois é, a natureza trabalhando. Luciana, uma dúvida minha. Eu ouvi do Del Garcês, que fez o Mocambo Paulo, que havia um certo tipo de alguns dos figurantes ou atores, pessoal do atores que eram atores de apoio, queriam muito aparecer, ter uma chance de ter uma cena, de ter uma fala. E me veio na minha cabeça, entre os figurantes e os atores de apoio, havia algum tipo de disputa ou rincha para aparecer mais do que outro, para ter fala ou não? Ou não, o clima era só de alegria, só de amizade? Não, era diferente, porque muita gente ali queria aparecer. Né? Então, eu acho que essa novela foi a primeira do Del. Mas, assim, eu acho que o pessoal queria aparecer mais da parte do, vamos dizer assim, dos escravos, como, tipo assim, o pessoal de Chica. Né? Então, tinha pessoas ali que queria. A figuração tinha aquelas pessoas que estavam lá e que, quando tinha alguma fala, quando tinha alguma coisa, fazia questão, eu posso ir e tal, porque era o pilar que escolhia. Mas eu nunca vi nada de anormal, não. Até porque eu sou muito, assim, de boa, sabe? Eu não ficava, quer fazer? Vai, sabe? Aí tinha gente lá que falava: ah, eu acho que eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. Eu acho que é por isso que também eu deixei um pouco isso de lado, porque isso não me enche muito os olhos. O que eu quero mostrar hoje é o meu trabalho como produtora, como roteirista. As pessoas, às vezes, têm um foco distorcido de ser ator. Uau, eu vi. É um trovão? Avião. Ah, um avião. Então, assim, as pessoas, os atores, às vezes, querem glamour. Eu acho que quando começa a ter esse pensamento, é ruim. Então, assim, você tem que ir para mostrar o teu trabalho. É isso que você quer? Então, beleza, vou lá, vou fazer o meu trabalho. Por que que as pessoas começam humilde como ator e depois cresce o nariz e aí, quando vai fazer um trabalho, já questiona, não quero trabalhar com fulano, não quero isso, fica o estrelismo. Aí a pessoa perde, sabe, todo aquele contexto que ela criou. Pra quê? Cagego? O Thiago Jatti, ele perguntou aqui embaixo se, por acaso, esses atores que queriam aparecer mais são as atrizes, no caso, e atores que faziam parte dos mucamos, que eram os mucamos ou mucamas de Chica. Acho que a Chica tinha um pessoal que era o mucamo dela, que eram os homens e as meninas, né? Que até tinha maquiagem e tal. Eu sei que duas dali tiveram um papel um pouco maior, que acho que deram em cima do contratador A e Gelena. tal. É, acho Gelena que foi uma tem. delas. Quem? Gelena e Benedita, que foi o que tiveram mais É, fala, e elas depois a tiveram. Elas Margarida tiveram também apareceu. um destaque maior. Então, as pessoas que às vezes eram, um exemplo assim, um escravo ou um figurante, que é isso, queria também oportunidade. Porque a novela também deu oportunidade para as pessoas.
como eu te falo, foi uma novela tranquila. Só que as pessoas queriam aparecer. Eu não fazia questão, eu estou sendo sincera. Eu não fazia questão, porque eu já estava já meio que de saco cheio. Porque em 3 meses eu falei assim, gente, eu não quero isso para mim, não. Mas eu continuei porque eu fiz amizade, eu fiz amigos até hoje, sabe? É, tenho contato, então acho que foi por isso, pelo, assim, a amizade das pessoas, o Pilar foi um amor de pessoa, e olha que ele tinha que coordenar aquilo tudo, o homem ficava doido. Mas foi super de boa. E falando sobre o Arraial, alguns atores falaram para mim que o Arraial não era tão limpo assim, justamente para mostrar um realismo, né, do século XVIII. Havia uma limpeza naquele Arraial, uma limpeza periódica ou não? Se ele ficava sujo, ele tinha que ficar sujo o tempo todo ali. Não, Como era era isso? imundo. Era imundo. Descreva mais, fale-me mais sobre isso. Era imundo. Tinha porco, tinha galinha, tinha cabra. Era bem imundo, sabe? E tinha muito cavalo. Mas assim, eu não via ninguém limpar aquilo dali, não. Então era um cheirinho maravilhoso, hein, Luciana? Era pedido. Porque assim, a cidade cenográfica era só aquilo ali. Dentro não tinha nada. Dentro era no estúdio. Mas às vezes a gente entrava para se esconder do sol. Por exemplo, lá tinha a igreja. Mas dentro da igreja era só madeira, coisa suja e tal. A única coisa que era lá era aquela mercearia do Jaime Periardi, Bodega do que Senhor tinha Félix. lá. Que tinha linguiça, mas era tudo de plástico, as linguiças. Então tinha aquilo lá, só aquilo, né? A casa onde morava, acho que o Zé Maria, ou era o prostíbulo lá, era tudo do lado de fora. De dentro era tudo sujo. Teve uma cena que eu fui fazer de noite. Que a cena era assim. Eu não lembro do que se passava. Assim, aí o diretor perguntou: você é católica? Eu falei: sou, né? E aí eu tinha que entrar na casa, subir por segundo andar e abrir aquela porta pesadérrima. E aí ele falava assim: ação. Eu fazia o sinal da cruz e falava: creio em Deus Pai Todo-Poderoso. Essa cena se repetiu umas 3, 4 vezes. Eu até falei, cara, esse cara deve estar de sacanagem comigo, porque realmente eu já não aguentava mais. E eu falei, o que que ele quer? Não é isso? Fazer o sinal da cruz e falar? Aí ele, não, não arregala muito o olho. Não, não fecha muito o olho. E aí até que a cena deu. Só que isso eu estava fazendo na correria, porque eu estava num lugar escuro, eu não sabia o que que tinha lá dentro. Podia ter cobra ali, podia ter mosquito, podia ter tudo. E aí eu falei assim, gente, isso não vai acabar, não. Acho que demorou acho que uns 10 minutos ou 20 minutos. E eu agoniada para sair dali. Interessante você falar isso, porque vendo algumas fotos do Arraial, ao redor é mato, né? Você chegou a ver algum bicho peçonhento lá na cidade cenográfica? Não. Não tinha, mas eu ficava com medo de ter. Só tinha isso, cabra. Só tinha cabra, cavalo, porco, tinha muito porco. Aquilo ali era um sítio alugado, né? E chegou a haver algum furto lá alguma vez? Porque sabe, as pessoas ao redor sabiam que ali era uma cidade cenográfica. Já chegou a acontecer, você sabe? Não, porque tinha segurança. Ah, tinha segurança lá. Eram muitos? Não, de quando você entrava, como eu te falei, aquilo ali é um sítio. Então, quando você entrava, tinha aquela porta de sítio e tinha um segurança que entrava o ônibus e aí ele anotava quem entrava, quem saía. Então, tinha segurança ali. Entendi. Então era uma coisa bem organizada. Era, mas negócio de furto, Nunca aconteceu. pelo menos que eu saiba, não. Luciana, falando sobre cenas. As cenas que você fez, quais
ou as cenas que você participou, quais as cenas foram mais difíceis, ou qual foi a cena mais que você mais gostou? Qual foi a mais difícil e a que você mais gostou? Ou a que foi ruim, sei. Então, lá na novela que eu conheci, tinha três diretores. O Lisânias, se eu não me engano, era um Pedro, que eu não sei se era Pedro, e o Jacques Lagoa. Jacques Lagoa era o mago do estúdio. E o Lisânias e o, acho que era Pedro ou Carvalho, era alguma coisa assim, era das cenas externas. Sendo que o Lisânias era lento, demorava horrores. E quando era o outro, era rápido. Então, no estúdio, Jacques, ó, tanto é que ele foi pro Arraial para gravar a cena da Titiolina, se eu não me engano. E aí, quando teve lá o julgamento das dores, a gente começou a gravar essa cena, era 1 hora da tarde. A gente terminou 5 horas da tarde. Ah, tá errado. O take é isso, o take é aquilo. Eu falei assim, meu Deus do céu, cara, eu vou ali, vou dirigir essa novela. Eu já tava ficando agoniada. Porque eu falei, aí eu comecei a ver, não, eu acho que esse cara é detalhista. O outro não é tanto. Ah, pega take de lá, take rindo, triste, não sei o quê. E eu falei assim, gente, é isso mesmo? Eu olhava e falei, aí eu pegava biscoito dentro da bolsa, comia quando ninguém olhava, pegava uma fruta. Eu falei assim, cara, não dá. Uma, duas, três, 4 horas para gravar uma cena que foi ao ar, não demorou nem 5 minutos. Foi do enforcamento Então, das dores? é, foi aquele, o julgamento dela, Ah, que tá. até a Maria Alves, ela falava um texto gigantesco e tal, e o pessoal ficou ali, foi na frente da intendência lá. Eu já comecei a ficar de saco cheio. 4 horas. Aí quando era no estúdio, com o Jacques Lagoa, era rápido. Super rápido. Mas essa foi uma cena chata. Cena rápida aconteceu assim, mas de cabeça. Não lembro aquela cena, ah, vai até ali e volta. E tal. Tipo o mar de Chica, quando a Chica pegou o mar para ela. E aí o pessoal começou a andar. Eu lembro que eu andava naquela coisinha, né, que os escravos seguravam. Liteira. E eu falei assim, gente, eu tô um pouco pesada, né? Porque a roupa pesa. Aí botaram, tadinho, dois meninos magricelos para levar. Eu falei assim, vocês não vão aguentar me carregar até ali. Vamos falsear isso daqui. Essa foi até uma cena rápida. Mas acontecia isso. Aí os meninos assim, eu não acredito nisso. Aí tinha que levar aquela leiteira, não sei se é leiteira da Chica, Liteira. é muito pesada. Entendeu? Não, ela tinha medo, eu acho, de estar ali em cima. Então, assim, tinha cenas rápidas, tinha cenas demoradas, assim. A cena da venda foi demorada, aquilo dali. Aí ali já houve uma confusãozinha, que não sei nem se dá para falar sobre isso, mas. Fala, 24 anos, pode falar tudo. Já passou. Então, você viu que na cena as mulheres estão peladas, né? Então, e aí na parte íntima era maquiagem, foi colado bastante pelo, porque naquela época ninguém se depilava. Então, as meninas que estavam nuas era bem depiladinho, bonitinho. Aí eles colocavam tipo um chumaço que ficava, vamos dizer, assim, sabe? Aquela coisa bem, bem grande. Verdade, eu vi alguns closes. E debaixo do braço também. Só que o que que acontece? Ali estava misturado com tudo. Tinha atores, tinha a figuração, que muita gente fez os dragões. Não sei que cargas d'água deu, que um dragão mordeu acho que as partes íntimas da menina, aqui na perna e no braço. Nossa, Pilar ficou uma fera. Que não era para fazer isso, né? A menina tava com o braço roxo e aqui na perna também. Houve essa confusãozinha assim,
E aí ele falou, pô, isso aqui é uma coisa profissional, elas estão fazendo isso, não tem o porquê tá acontecendo. Mas na boa, eu jamais faria aquela cena de ficar pelada na frente de quase 100 pessoas ali. Me fala a memória agora qual foi o ator, mas me disseram que algumas das meninas que foram escolhidas ali para ficar totalmente nuas também tinham mulheres que trabalhavam, né, como prostitutas. Você chegou a saber disso para fazer Não. algumas cenas? Não sei, não estou Não, falando porque nessa específico, mas na novela houve pessoas que foram chamadas que já trabalhavam com o sexo. Você ficou sabendo disso? que eu saiba, não. Agora, se a produção lá chamou internamente, aí é uma coisa, mas nessa das meninas lá, pelo que eu saiba, era de agência. E falando sobre a maioria das cenas, a maioria das cenas que você gravava eram na cidade cenográfica em Maricá. E você gravou poucas cenas Isso. no estúdio. Como No foi? estúdio eu só gravei 5 vezes. Foi Certo. pouco. Como era o estúdio? Você pode descrever um pouco pra gente como era o clima lá? Como eram as No gravações dentro do estúdio? estúdio? Isso. Ah, de estúdio, por exemplo, aquela foto que eu te mandei, que eu tava com vestido, acho que cor de abóbora, conversando com a Eva, tinha um espaço que no estúdio só ficava quem estava gravando. Então, não era igual a cidade cenográfica, que eu podia estar num canto e ver aquela cena. No estúdio, não. No estúdio, a gente entrava para gravar. Terminou de gravar, sai. E era na Manchete, na água, lá em Água Grande. Acho que era isso. Então, tipo, você está num estúdio, como era, por exemplo, onde foi o Minueto. A gente entrou para gravar. Acabou? Vai embora. E tinha as comidas também. Quando era no estúdio, era comida boa. Era quindim, era suco de caju. Era boa. Era comida de verdade. E como é que era a Aqueles comida? docinhos. E como é que era a comida lá na cidade cenográfica? O que geralmente vocês comiam? Lá na cidade cenográfica? Sim. Era almoço, arroz, feijão, frango, suco. Às vezes tinha gelatina, era tranquilo. E a gente tomava café quando chegava, 8 horas, almoçava meio-dia, e aí quando a gente ia embora tinha lanche. Se a gente ficasse para ter a cena de noite, a gente jantava. Mas na cidade cenográfica era assim, a comida era lá embaixo. Agora no estúdio era farto, assim, tipo, era quindim, tinha doces lá portugueses, que eu lembro, e era bom. Uau! Quindim, a Nilza colocou ali, quindim, os quindins de Chica, porque a Chica adorava quindim, era o doce predileto dela. Ela Tinha adorava. doces portugueses lá. Tinha doces portugueses. A minha tá perguntando assim, ela tem curiosidade da Micaela? Quem era a Micaela? Que eu agora não lembro. A Teresa Cerqueira. Nossa, ela era tão séria. É? Conte-me mais sobre isso. Ela era séria, não falava com ninguém. Entendeu? Ela era bem grandona, tipo assim, sabe? E ela, pelo que eu via lá, ela, quando ia fazer uma cena, ela se concentrava. Tipo, respirava, ia. Entendeu? E a Assim, não sei Drica? se ela seguiu a carreira. A Desculpa, pode Drica é um amor, continuar. né? A Drica é um amor de pessoa. Eu acho que, assim, até hoje ela é um amor de pessoa. Eu acho que dali da novela, ela, lógico, tinha mais experiência do que a Thaís Araújo, que era a segunda novela dela, mas, tipo assim, fazia de boa, falava com todo mundo, brincava, entendeu? Eu acho que ela só era séria fazendo a Violante. Saiu da Violante, ela super de boa.
Teve uma pergunta aqui do... Ai, deixa eu voltar aqui. Do Victal. É, a Thaís Araújo era blindada? Era difícil chegar nela? Quem? A Thaís Araújo? Não. Super de boa. Quem blindava ela era a mãe dela. Mas super de boa. Mas também, pensa bem, a menina tinha 17 anos, uma responsabilidade para fazer uma novela, que era protagonista. A novela, bem ou mal, tinha cenas pesadas, entendeu? Então, assim, ela também estava preservando a filha dela. Mas ela subiu de boa, tanto que no meio da novela, ela já foi para a Globo fazer Anjo Mal, né? E aí depois o pessoal começou a ir para as outras emissoras. Agora, muitas pessoas ali, eu não sei o que aconteceu. Por exemplo, a Tereza, né, a Micaela. Eu não sei se ela continuou. É, aquela menina que fazia a Santa do Paoco lá na igreja. Rita Ribeiro. É, cadê ela? Sumiu? Ela está nos Estados Unidos agora. Virou fotógrafa e tem 3 filhos lindos, por sinal. Mas é a mesma coisa? É, passaram-se 24 anos, mas ela continua bonita. Mas não, ela não atua mais. Ela não atua mais. Eu acho que foi a primeira e última novela dela, né? Creio que sim. Eu não encontrei mais registros de outras produções que ela tenha participado. Não, aquele menino também que fazia par com ela. Eu sei que ele chegou a fazer algumas novelas na Globo, mas depois Matheus nunca mais. Pettinati. Então muita gente seguiu, outros não, que é uma pena. Entendeu? Eu não sei se até hoje o padre, que era também um amor de pessoa, se está vivo ou não. José Mas Steinberg, ele está vivo ainda. era um amor de pessoa. Viajava na maionese, mas era um amor de pessoa. Por que viajava na maionese? Conte-me mais sobre isso. Não, vamos gravar? O que, que é agora? Não sei o quê. Era assim. Sabe? Mas era de boa. Ele sempre soltava uma piada? Soltava. Que legal. O Vitor Wagner, então, cara, o Vitor Wagner é a pessoa mais hilária que eu conheço na vida. Tipo assim, pra ele tava tudo bom, tava tudo bem, super de boa. E você viu muito esporros do Avancini, ele gritando, xingando, ou exigindo muito dos atores durante a gravação? Então, Avancini era de estúdio, Avancini não ia na cidade cenográfica. Nunca ia na cidade? Eu nunca vi. Ele só ficava no estúdio. Eu cheguei a ver ele no estúdio uma vez. Aí quando ele entrava, o pessoal ficava pianinho. Igual quando o professor entra dentro da sala de aula. Isso nos tempos passados, né? Que hoje em dia as coisas mudaram. Mas sabe o que acontece? Eu não tenho esse medo que o pessoal tinha. Porque quando, por exemplo, o pessoal tinha medo do Pilar. Eu já não tinha medo. Eu acho que as pessoas confundem medo e respeito. O Avancini, eu acho que ele tinha aquela cara, mas tipo, eu achava ele super de boa. Ele chegava, dava o risinho dele, mas ele não era dele. Ele só queria que as pessoas fizessem o papel certo. Agora, eu acho que ele tinha um certo carinho a mais com a Drica. Parecia isso, sabe? Como tipo assim, a minha diva. Eu achava isso. Entendi. O Nema, ele quer saber de você. Como é que era o Sérgio Brito, que era o Conde Valadares na novela? Então, eu não tive muito contato com o Sérgio Brito. Eu não tive contato. Acho que se eu fiz uma ou duas, que foi quando a Titi Olina foi lá, foi pouco, mas eu não tinha certos contatos, porque muitos deles gravavam no estúdio. Por exemplo, a Thaís gravava mais no estúdio do que na cidade cenográfica. Quando ela gravava, porque assim, tinha um arraial. A casa dela era distante. Era do outro lado. Então, assim, às vezes ela gravava as cenas para lá. E quando a gente tinha que fazer, a gente tinha que ir para lá. As fotos que eu te mandei tinha ali a casa da Violante, tinha a casa das Dores, que era uma do lado da outra. A casa, eu acho que eu tirei a foto, era a casa da Violante. Aquelas que eu tô com a perna de fora.
Sim. E Luciana, a novela Chica da Silva, ela tem uma grande reflexão sobre o tempo da escravatura no Brasil. Você acha que você aprendeu alguma coisa sobre a situação do negro para a construção da nossa sociedade, da cidade brasileira em especial, ou não? Se você aprendeu, o que foi? Então, quando eu comecei a fazer, como eu te falei, quando eu comecei a fazer Chica da Silva, eu não sabia de nada da novela. Eu só sabia que a gente, a Zezé Mota tinha feito um filme que ela era Chica da Silva. E aí eu comecei a pesquisar sobre a novela, né? Então, quem foi Chica da Silva, se realmente aquilo ali existiu, se não existiu. Então, eu pude perceber que ali na novela muitas coisas foram, lógico, tipo assim, colocaram um enredo e tal. Mas eu acho importante sim, porque era uma época que as pessoas sofriam, sabe? Os negros eram muito maltratados, sabe? Assim, eu não vi o início da novela, mas, se eu não me engano, o pai da Violante chegou a fazer um estupro com a Chica, não foi isso? Sim. Então, é aquele tal negócio, os negros eram usados, tipo, ah, eu vou usar você e pronto, acabou. Mas se o negro, de repente, tivesse um filho de um branco, o branco não queria. Que várias teve várias amostras disso na novela. E, se eu não me engano, acho que o Eduardo Dusek tinha uma amante negra, e só porque ela chegou com uma manchinha na perna, ele não quis fazer. Não sei se você lembra dessa cena. Essa cena não, porque tem muita coisa cortada na novela. Essa eu não cheguei a ver. Então, assim, tinha isso. Então, é uma novela que mostrou realmente o que um escravo passava, a situação. E eu acho que existe até hoje. Só que, ao meu ver, eu acho que as pessoas não têm que, vamos dizer assim, não se diminuir. Então, se você é negro, você é com muito orgulho, ponto, e você vai fluir sua vida. E não deixar ninguém acabar com teus sonhos, com as tuas vontades. Seria o mesmo tipo, se eu estou desistindo de algo, eu vou estar desistindo de mim. Então, jamais isso pode acontecer. Eu sei que tem ainda várias situações de discriminação, você sabe que existe, mas eu acho que as pessoas não têm que deixar isso acontecer. Se eu, de repente, vou discriminar você, você tem que levantar o punho e falar, não, você está fazendo isso por quê? Só porque você é branca e eu sou negra, dentro eu sou a mesma coisa. Eu tenho osso, eu tenho sangue, o meu sangue é igual ao seu sangue. Não existe esse lance de sangue azul que as pessoas falam. É a mesma coisa. Acho que uma cor não vai dizer se você é bom ou ruim, sabe? Então eu sou assim, eu penso dessa forma. Agora não sei se as outras pessoas vão pensar. Eu trabalho com um grupo de drag queen. E eu fiz um trabalho agora com eles, que são gays e tal. Nesse trabalho, eu coloco o valor de uma drag, o valor de um gay, né? E em nenhum momento eu coloco eles como uma pessoa frágil. Porque se ele se tornar frágil, as pessoas montam. E eu acho que não é por aí. Eu, pelo menos, eu tenho essa visão. Mas eu sei que tem muita gente que faz tudo errado, discrimina. Uma das coisas que chama muito minha atenção, inclusive você falou um pouco a respeito disso, foi do uso dos figurantes para fazer algumas coisas que realmente aconteciam no século XVIII, como, por exemplo, carregar liteira. Eu vejo essas cenas, eu fico assim, meu Deus, como esses atores se prestam a isso, porque é uma coisa assim, sabe? Para mim é muito difícil até de ver. Porque eles estão descalços, estão andando no mato, ou andando naquele chão lá do Arraial, que era. Imagina no calor se carregando aquelas liteiras. Quem viu a novela sabe, quem tinha um morro, né, uma ladeira que subia ali. É um pouco. Quente, imagine você descalço subindo aquele morro, e várias outras situações. E eu ouvi de um ator, em off, que ele achou que o cenário de Chica da Silva. Mesmo querendo, com o objetivo de contar a história dos negros com muita realidade, ele sentiu que ali tinha uma coisa muito escravocrata na maneira como a Avancini
conduzia as coisas. Isso é o comentário do ator, tá? Não é meu. É, você que esteve lá e viu várias cenas, você achou que em algum momento isso aconteceu ou todos realmente eram tratados de maneira igual? Então, como eu te falei, a cidade cenográfica era eu não achei quente, né, em relação de calor. Mas realmente, se você colocar o pé no chão, vai estar quente, porque realmente o sol bate lá e era pedra. Aquela pedra que no meiozinho, se você tiver um salto 15, você gruda lá e não sai. Então, a gente que era da parte branca, a gente usava o tamanquinho. Quando a pessoa fazia escravo, ela ia descalça. Ela tinha que andar o arraial descalço. E tinha uma parte do arraial que era uma subida. Então, você imagina você carregar uma liteira com uma pessoa magrinha, como eu te falei, tinha que levar. Tipo assim, vamos dizer, 5 minutos de cena, ele tinha que ir os 5 minutos. E não podia baixar. E sem falar que eles levavam o cavalo também. Então, assim, as pessoas faziam. Se reclamava, eu não ouvi. Entendeu? Mas também eu já escutei do tipo: se tá aqui é porque quer, se não quer, vai embora. Então quer dizer, cabe a pessoa e tal. Agora, na cena que você colocou, que tem aquele escravo que tá sendo arrastado por um cavalo, aquilo ali era um dublê, mas ele tinha uma proteção de espuma. E aí a cena era pausada para colocar sangue cenográfico neles lá. Mas, assim, era complicado, porque o chão era quente. Então, assim, era tranquilo, ninguém maltratava. Mas a pessoa tinha que passar por isso. Em ocasião da morte do Alexandre Lipiani, que fez o Padre Ourico, como a notícia dele repercutiu entre os atores de apoio? E houve uma pausa nas gravações devido à morte dele? Não, não teve pausa. A gente ficou sabendo na cidade cenográfica e depois a gente foi para o estúdio, mas o clima não estava legal, não. Na época eu não vi pausa, né? Mas o pessoal estava bem triste com a situação. Eu gravei pouco com ele, mas tinha gente que gravava demais. Tanto é que depois acho que o Rômulo Arantes foi lá, gravou, não serviu, e depois o Dalto Vig foi. E você, como você lembra do Alexandre Lipiani, da pessoa dele, como ele era, nos bastidores? Você lembra de algo? Então, como eu te falei, eu não tive muita cena com ele, né? Foram, se foi duas ou três, foi muito. Entendi. Então, ele ficava mais de estúdio. Então, tinha gente que eu gravava muito com o Vitor Wagner. Esse era direto. A Drica e tal. Mas tinha uns que eu não gravava. Então, assim, mas era gente boa. Ali todo mundo foi um pessoal legal. Compreendi. Não tenho o que reclamar, não. Trazendo um pouquinho o Chica para os dias de hoje, hoje em dia fala-se muito do assédio moral, principalmente na teledramaturgia, né, nas novelas, e a importância da mulher ela falar, se ela passar por qualquer tipo de assédio dentro de qualquer campo de trabalho que ela esteja. Chica da Silva foi uma novela que expôs muito a mulher em todos os sentidos. Você chegou a presenciar qualquer tipo de atitude que hoje seria lida como um assédio moral de alguma das atrizes ou atores também? Ou não? Não, eu não vi isso lá. Eu acho que foi uma novela muito tranquila, entendeu? E não teve essas coisas. Se teve, pode ter tido, mas eu não presenciei. Era engraçado que era uma novela tranquila. Hoje em dia não tem tanto isso. É um querendo comer o outro. Mas eu nunca percebi isso lá. Tanto que quando a novela acabou, eu sentia falta de acordar cedo, eu sentia falta de estar lá com o pessoal.
sabe? Durante a novela, Então, você não queria, você queria sair. Quando acabou, você sentiu falta. você sente falta daquele cotidiano. Sim. Era de segunda a sexta gravando, né? Então, quando você termina aquilo, você sente falta. E você chegou a receber um dinheiro legal pela sua participação em Chica da Silva, Luciana? Deu para tirar um dinheiro legal. O Eliel, que fez o dragão, né, na novela, ele disse que ele tirava em média pela Afro Brasil R$ 20, que naquela época, R$ 15 por cena, na verdade, que era a cobrança. No seu caso, era mais ou menos como? Então, era um valor que eu dividia com a agência, né? Mas era um pouco mais do que o dele. E até a gente conversou esse dia. Vem cá, quanto é que você ganhava lá? Porque eu achava que era igual. Aí, sim, era assado. Eu falei assim, ah, tá, lá o da gente era assim. Mas aquela época dava para tirar um dinheiro legal. Tinha gente que vivia disso, né? Como ator de apoio e também como figurante. Em ocasião da reprise de Chica da Silva no SBT, você recebeu alguma coisa? Não. Não, porque Mas como eu você te chegou a falei, pesquisar eu não. se você teria direito também de receber? Cara, pior que não. Mas eu acho que poderia, sim, porque a gente fez um trabalho. Mas eu acho que quem só ganhou foi o que foram contratados, com contrato. A gente não. Aquela época era diferente. Entendi. E para terminar, eu vou pegar a pergunta aqui do Júnior Capanema novamente, com uma dúvida minha. Último dia de gravação. Como é que foi o seu último dia de gravação, Chica da Silva? E por acaso, você sabe o que foi feito das carruagens, daquelas casas todas? Foi tudo jogado no fogo, incendiado? Então, o último dia, assim, eu gravei a minha parte que foi final, mas ainda eles fizeram algumas cenas ainda lá no estúdio. Assim, foi um trabalho que eu falei assim, bom, dever cumprido, vou deixar as roupas, que eu queria levar a roupa para mim. Depois eu ainda cheguei a acordar no dia seguinte, 6 horas para poder ir, mas eu vi, ué, não tem mais. E tal. Eu lembro que nesse dia, depois que teve a novela, eu acordei no dia seguinte, eu acordei às 3 horas e pouco da manhã com uma cólica insuportável. Eu fiquei de cólica de 3 horas até às 6 da manhã. E aí no dia, nesse mesmo dia ia ter uma cena extra. Eu fui, mesmo assim, um sono, porque realmente eu estava com muita dor, não sei por quê. E aí foi quando a gente terminou e eu falei assim, olha, ou isso era emoção que deu a cólica, mas tipo assim, foi surreal. Eu tô aqui em pé, cheguei em casa, dormi horrores. E aí quando a novela acabou, a gente falou assim, nossa gente, é isso mesmo, acabou. Eu sei que um bom tempo a cidade cenográfica ainda ficou lá. Acho que se você for em Maricá hoje, você ainda vê a cidade cenográfica lá. Uau! Vou procurar saber. Algumas pessoas me disseram que virou um condomínio. Depois eu vou procurar saber, porque muitas pessoas também querem saber e queriam visitar ainda, mas acho que depois de 24 anos acho difícil, né? Está tudo lá intacto. A Chica da Silva é igual a novela Gata Comeu. Que a Gata Comeu foi feito lá na Urca. Então, muita gente vai visitar. Ah, essa aqui foi casa de fulano, essa aqui foi a casa. A Chica é a mesma coisa, não sei se ainda tem lá. Mas eu acho que se fizer um remake de Chica, eu acho que ia ser bem legal. E você Mas eu duvido participaria, muito. Luciana? Tá? Você participaria se tivesse um remake? Como diretora e produtora, como atriz. Atriz, não. Ok. Não é nada.
Luciana, eu quero te agradecer por esse tempo que você esteve com a gente na live. Foi ótimo te conhecer. Muito obrigado por você compartilhar o seu tempo com a gente para contar a sua história. E eu adorei as revelações, adorei te conhecer. Sabe que se você precisar de alguma coisa da nossa página, também nós estamos disponíveis aqui. E na atualidade, você tem feito alguma coisa que você gostaria de convidar as pessoas para conhecer do seu trabalho? Então, eu tenho a minha produtora, que é a Netuno. Eu estou com vários projetos agora, mas com esse lance da pandemia, eu não consegui fazer nada. Esse lance do corona aí, acho que ferrou todo mundo da classe artística. Eu tenho vários projetos agora, que é um infantil, Neurinha, que é uma peça infantil, que fala a história de dois irmãos. E ia virar um programa infantil. Mas como teve a pandemia, eu tive que readaptar. Eu fiz a Neurinha, uma websérie, tanto que tem o Instagram, Peça Neurinha. A gente agora está gravando a segunda temporada que vai para o YouTube. Mas a ideia é ir para um canal, mas também ir para o teatro, continuar. A gente também tem a ideia de chamar o Dedé Santana para fazer parte da Neurinha, mas com uma participação especial. Seria Neurinha e Dedé Santana no mundo dos sonhos, né? Até porque eu acho que a infância faz parte, né, dos Trapalhões, e ele é o único ainda acessível. Eu tenho a peça que eu te falei da drag queen, que é Serpente da Adrenalina, que a gente também ia estrear em junho, e ano que vem eu estou fazendo o filme. Então, tudo que tinha de teatro eu estou botando para audiovisual. Eu tenho agora um pequeno curta para fazer, que fala sobre terapia e vários, né? Várias coisas assim. Também é uma boa, quem sabe eu não faço alguma coisa de Chica da Silva. Seria Mas ótimo. Nós vamos adorar. não. Agora, a Thaís já veio fazer uma live com vocês? Já. E aí, falou muita coisa legal? Foi ótimo. Infelizmente, apareceu uma violante e fez a live cair. Mas foi ótimo. Nós passamos um pouco mais de uma hora com ela. Foi muito bom. Então, fala com a Drica pela aí também, eu acho que vai ser bem legal. Convidei, mas ela não responde ainda as minhas mensagens. Quem sabe um dia? Eu tô na torcida, que nós estamos na torcida, todo mundo está Eu vou falar esperando esse com dia. ela. Sério? Oi, que Sério. felicidade! Eu vou falar com ela, vou mandar uma mensagem para ela. O Vitor Wagner já, né? Já, ele já esteve conosco. Ficou quase 2 horas conosco, foi ótimo. Quem mais? Giovana? A Giovana ainda não. Giovana também não me respondeu. Giovana tá com Covid. Ah, tá. Nossa, espero que ela possa se restabelecer rapidamente. Deixa eu ver quem da época. O Del já veio, né? Já, deu já. A Eliana Gutman? Já. Murilo Rosa? Não, consegue ele pra gente. A Eliana tá no Bugados, né? Oi? A Eliana Gutman tá no Bugados, né? Sim. Eles voltaram agora a Ela tá gravar, ela muito postou algumas comédia. fotos. Muito boa, né? Ela é fantástica. Olha, se você tivesse os contatos, você conseguir. Carla Cabral. Ah, meu sonho, Carla Cabral. O Murilo Rosa, a Drica, que nós queremos muito, muito, muito. Fernando E o Eiras Guilherme também. Briga? Já falamos Quem? com ele. Fernando Eiras. O Fernando Eiras? Isso. Já falou com ele? Ainda não, nós queremos muito falar com ele. Então, eu trabalho com o irmão dele. Oh, faz a ponte, Lu. Faz a ponte. Vou falar com Por ele amanhã. favor. Nossa, nossa, vai ser assim, eu tô zerando a minha vida com essas lives. Então, tipo assim, é o sonho Ó, de Jaime iniciante. Periardi. Ainda Jaime, não. Jaime é tudo de bom. Ai, tô doido, eu tô Jaime. atrás dele. Então, quando eu estava fazendo a Chica, eu tive aula com o Jaime. O Jaime dava aula na Cal. De atuação? Aí ele falou.
É, ele dava aula de interpretação. Aí eu quis me especializar. Ele falou: Eu te conheço de algum lugar. Eu falei assim: É, somos colegas de elenco. Porque com a roupa ninguém conhece ninguém, né? Mas me faz uma lista. Tem alguns que eu tenho contato, outros eu posso ver, entendeu? Mas assim, eu posso falar com a Drica, com o Jaime, com o Fernando Eiras. Quem mais tem? De cabeça eu Oh, não não. lembro mais. É, o Eduardo Dusek também. Se você tiver algum O contato Guilherme dele. Piva, já falou? Já falei. Eu vou te mandar uma lista com todos que nós não falamos ainda. E o que você puder ajudar a gente, nós vamos ficar muito felizes se você puder nos ajudar. Digo a Você verdade já mesmo. teve a live com o Guilherme Piva, o Zé Maria? Já. Já. Você, já? Também é gente boa, né? Maravilhoso. Maravilhoso. Oi? Eu sou fã demais dele, adoro ele. Foi um ótimo dia. Mas me passa a lista, me passa quem você quer, eu falo. Amanhã eu vou falar com o irmão do Fernando Eiras. Ok. Ah, e a Ele Zezé também, estão me lembrando aqui, a Zezé Mota também, que eu tô na procura dela. Mas eu vou te a Zezé mandar os nomes. Mota. Oi. A Zezé Mota, eu tenho o telefone dela, vou te passar. Ai, eu tô feliz. Gente, ai, que maravilha. Luciano, vou colocar uma auréola em cima de você agora. Plim, foi. Então, acho que tem uma pessoa aí que deve ser muito fã da Teresa Sequeira. O próprio Fernando, que trabalhou com ela direto, pode dar mais informações dela. Pois é, eu tentei conversar com o marido dela, mas ele não me respondeu, né? É o sonho também da A nossa, todo Tereza? mundo aqui da paz. Isso. Eu não sei, eu esqueci o nome dele, David Feldman, alguma coisa assim. Desculpa se eu esqueci seu nome, desculpa ele estar assistindo aqui. Ela não está aqui no Brasil, não? Tá, no, parece que sim, no Rio de Janeiro. Parece que sim. Só que ela tá, foi para o anonimato praticamente completo, que é difícil encontrar coisas sobre ela recentes. Porque muitas pessoas fizeram a novela e tchau. Por exemplo, Charles Miller, grande diretor de teatro. Quem ia ver que Maravilhoso. aquele. Entendeu? Agora, ele é acessível. A gente falou com ele já. Já? Já. Gente Eu boa. vou fazer então isso. Eu vou te mandar uma lista amanhã mesmo, eu mando. Vou escrever tudo certinho e eu te mando pelo WhatsApp. Pode ser? Manda assim. Que ótimo. Lu, obrigado. Tô tomando liberdade chamando de Lu. Luciana, muito obrigado. Foi demais. Todo mundo adorou sua sinceridade, a maneira como você conduziu essa live, compartilhando a sua história. E como eu já disse, vou reiterar, precisou da gente, o que nós pudermos, estamos aqui. É só chamar o nosso Instagram, que nós vamos estar postos para te ajudar no que a gente puder. Tá bom, querido. Obrigada. Eu que agradeço. Quando tiver as Igualmente. outras lives, eu vou assistir. Ah, que ótimo, vai ser super Tá bom. bem-vinda. Boa quarta Tá para bom, então. você, bom descanso. Obrigada. Beijo. Beijinho.